Jones. Kissing round in my hokey hope. I'm the motherfucking man, I got that juicy juice. Essa é a primeira exposição de rebaixados HGV Club. Eu e o Juliano Mega gostaríamos de agradecer a presença de todos que vieram no evento, especialmente o pessoal do Sparrados, da Keep Cars e meu amigo Pimp. My friend.